organização do Sebrae é impecável. As empresas que estão aqui presentes, todo mundo acolhe a gente, conversa mesmo, apresenta as empresas. Então, assim, tem muita gente do marketing, eu sou totalmente diferente, sou da área da arte, corporal, da dança, mas eu consigo conversar com muita gente, fazer muitas conexões. Tem uma feira de negócios esse ano, onde pequenos empreendedores estão podendo negociar, né, os seus produtos e serviços com o público que está circulando aqui. Os fornecedores que o Sebrae colocou aqui no evento vão conseguir me ajudar futuramente, né? Já fiz contato com alguns já. E o que eu acho fundamental é que o Sebrae consegue ensinar a empreender. Ensinar a empreender é muito mais do que empreender, é ensinar a viver. E a nossa expectativa, obviamente, que o empreendedor saia daqui um pouco mais carregado, né, de conhecimento e de informações que vai ajudar no desenvolvimento do seu negócio. Quanto mais a gente pode gerar informação, eu acho que mais alcance a gente tem. É que eu acho que é mais do que só conhecimento. Acho que é um ambiente que você se sente parte dele. Um evento como esse, ele muda o jogo para o empreendedor. Eu espero voltar, com certeza estar aqui novamente no evento do ano que vem, e eu tenho certeza que vai superar esse ano, né? Porque o Sebrae não faz nada mais ou menos.